Poxa! E alguns tomes e bastante cartão amarelo, provavelmente. A maioria desses jogadores, eles jogam muito de teimoso e vamos pro jogo. A expectativa é de um bom jogo e o importante é a confraternização entre as equipes, né? É, a partida foi muito emocionante, eu acredito que a derrota não estava no nosso plano, apesar de nós estar jogando no campo do adversário, né? Mas acreditamos que na próxima partida a gente consiga vencer e sair dessa zona do rebaixamento que nós estamos. Foi uma partida difícil, realmente, difícil de ser assistida. Brincadeira saudável entre as equipes e a confraternização entre os conselhos dos contadores. Estamos fazendo uma boa partida, o time está jogando bem, está tocando bem a bola, está fazendo o resultado que está merecendo. Coisa, a casa tá caindo. Vamos ver se a gente reverte aí no segundo tempo. Conseguimos quase virar, né? Empatamos, mas deu um resultado bom. Agora vamos tentar decidir nos pênaltis. Reverter, empatar o jogo e ainda ganhar nos pênaltis, né? Agora é só comemorar com tomando gelada. Boa apresentação, jogo legal, muito bom. Essa aí, Joinville, está desde o primeiro dia acompanhando os jogos dos contadores, todas as etapas desse evento grandioso que envolve toda a região de Joinville. Quero agradecer a todas as equipes, todo o pessoal que participou, a SCI sempre presente em mais um evento dos contadores. Estamos aqui na final, não estamos de bobeira, vamos ganhar esse jogo aí. Oh, com certeza, vamos para essa final com tudo. Tranquilo, o nervosismo isso aí é normal, mas a nossa equipe com humildade, vamos chegar no nosso objetivo. Mas não acabou o jogo ainda, tem o segundo tempo, vamos lá. Vamos ganhar, com certeza vamos ganhar. Tamo aí, firme. Hoje a gente fez o nosso 11º evento, né, dos Jogos Contabilistas. Foi um sucesso maravilhoso e assim a gente ainda está terminando esse 2011. Estamos convidando também para todos participarem do Jocobras, que vai ser no dia 7, 8 e 9 do mês de 6, o ano que vem. Você
impressionante, velho. Porra, que sacanagem, cara. Ó, a nossa equipe. O que é o diferencial do futebol? Da nossa equipe. É o companheirismo, é a união, é a humildade. Não só aqui dentro, nós estamos levando daqui pra fora. A humildade. Por isso que nós estamos onde nós chegamos. Tetra campeão! Só temos que agradecer a presença de toda a comunidade contábil, que prestigiário, os apoiadores, SCI, o CRC, Sindiconte, Menegatti, que investiram e só através deles e do pessoal da parte do Sindiconte, as secretárias, que a gente conseguiu fazer uma realidade desse evento. Para mim foi um orgulho e uma satisfação muito grande participar dos jogos aqui de Joinville. Acredito que foi o sucesso total. Tivemos participando aqui nós do Conselho Regional de Contabilidade, com toda a nossa diretoria. Tá aí, a medalha tá aqui, o troféu tá na nossa casa, agora é só correr pra festa, costela e cerveja. Vamos lá, gente! É gol! É gol! É gol!